Deus tem uma palavra para o teu coração, olhe para mim. Deus tem resposta para você. Você não está aqui em vão e nem por acaso. E eu creio de toda a minha alma, eu quero que você creia. Deus te trouxe até aqui, você não está aqui por acaso. E hoje Deus mandava dizer essa palavra para você. Algo novo, algo grande vai acontecer na tua vida, nessa área da tua vida que, no meio do caminho, parece que as coisas parou. Parece que não tem mais nada para acontecer. E muitos no teu lugar tinham decidido desistir. Muitos no teu lugar tinham decidido voltar para trás. Muitos no teu lugar tinham decidido abandonar o sonho, abandonar esse projeto, abandonar essa cura. Mas você respirou fundo. E diante de resultados, sem ver nada. E talvez muitos até falou para você: se fosse eu, já tinha parado, já tinha desistido. Se fosse eu, voltava para trás. Se fosse eu, começava outro sonho do projeto. Porque isso daí acabou. Mas dentro do teu coração, uma esperança grande aconteceu. Oramaço e Namanai, hoje eu falo para você: não foi à toa, filho, que você não parou. Ô, filha, não foi à toa que você não parou. Não foi à toa que você, diante de tantos não, prosseguiu. Diante de tantas palavras negativas, você prosseguiu. Não foi à toa que, diante de tantas portas, oportunidades fechadas, você escolheu seguir em frente. Deus fala para você, sabe por quê? Porque eu estava lá com você. Sempre estive lá quando ninguém te viu. Eu sempre estive lá quando você não sorriu e só chorava. Eu estava lá. Queridos, pode. Amigo não está no momento que nós se sentimos só. Parente não está quando nos sentimos só. Mas Deus está lá bem presente. A palavra de Deus fala: Deus é teu socorro bem presente na angústia. Pode faltar tudo, ele não vai voltar. E hoje Deus vai dizer essa palavra para você. Pode se preparar porque vai haver uma mudança grande na tua vida. Deus revelava você já arrumando as tuas coisas para começar algo grande na tua vida, para começar algo novo. E vai dar certo. Deus já tem o futuro preparado, Deus já foi na tua frente. Eu quero profetizar, eu quero declarar sobre a tua vida, vai dar certo. Deus revelava alguém parado diante de um projeto que parece que falhou, parece que deu errado, diante de uma situação que parece que deu tudo errado. E ainda quem você esperava dizer, vai dar certo, prossiga, falou para você: acabou, não tem jeito não. Mas Deus fala para você: a última palavra não vem dos homens. A última palavra não vem da terra. A última palavra não vem dos homens. A última palavra vem de Deus. Vem de Deus, levanta a tua cabeça. Respira bem fundo e prossiga. Respira bem fundo e sonha. Respira bem fundo. Bate naquela porta. Grande vai ser a mudança. Grande vai ser a transformação. A palavra de Deus fala que Ruth estava ali no meio do caminho. E tudo dizia para ela: não tem futuro, não tem mais oportunidade, não tem mais nada. O jeito é você se conformar e voltar para trás. Até a sogra dela, uma mulher de Deus, Noemi, olhou para ela e falou: filha, não tem mais futuro, não. Eu vou voltar para minha cidade. Você volta para trás. Morreu. Sogro de Ruth, morreu o esposo. Morreu o cunhado, e agora estava ela e a sogra e a cunhada, e a sogra desanimada, triste de tantas coisas que aconteceu, que ela não tinha mais nem esperança, ela não tinha mais nem projeto. E Deus me fala que tem pessoa que chegou aqui, que é tão difícil a situação, que por mais que você seja uma pessoa de Deus, por mais que você seja uma pessoa de fé, uma pessoa de oração, você fala: eu estou sem força, eu estou. Eu estou olhando a situação, eu creio em Deus, eu tenho fé, mas eu estou sem força. Eu falo para você: eu estou te levantando hoje, estou segurando as tuas mãos hoje, estou te abraçando hoje.
Sinto o abraço de Deus, que só é espiritual, só entende quem está no espírito, só entende quem está com o coração aberto. Deus sabe, eu te abraço, seco essas lágrimas, e hoje eu falo para você, respira bem fundo, e continua, porque eu já mudei o teu futuro, já preparei o teu futuro. Vai arrumando tuas coisas, já vai preparando para viver um grande projeto, um grande sonho. Vai pegando ali papel, fazendo projeto, já vai fazendo tua lista. Aleluia, Deus. Aleluia, Deus. Oh, aleluia, Deus. Santo é o teu nome, Deus. Santo é o teu nome, queridos. A palavra de Deus fala que Ruth arrumou as coisas dela e falou para a sogra: eu vou com a senhora. Não vou parar aqui, não. Não é hora de parar. Fui longe demais. Eu já tinha aprendido muitas coisas com a sogra. Eu quero falar algo para você olhando para os teus olhos. Em nome de Jesus Cristo. Hora de parar. Você já foi longe demais. Você já investiu demais. Você já creu demais. Você já amou demais. Você já bateu tantas vezes nessas portas. Você já acreditou tanto nessa cura. Não é agora que você vai jogar tudo pro alto. Não, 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 não é agora. Você vai tirar a tua vida, não é agora. Oh, namasso, namasso, namaná, não é agora. Agora você vai abandonar a tua fé, não é agora. Não é agora que você vai desistir de tudo, não, não. Levanta a tua cabeça, Deus. Ele já cuidou do teu futuro. Sinto a presença de Deus, ele te trouxe aqui, mas eu cuidei de tudo, filho. Eu cuidei de tudo. Não temas. Vai restituir tudo. Vai acontecer um milagre, sim. Ruth não tinha mais nada. Ruth perdeu tudo. Ela só tinha ali uma decisão: ir para frente ou voltar para trás. Ela escolheu para frente. Ela está diante de uma situação que é desistir ou pegar firme. Deus fala para você: pegue o firme. Vai em frente, que eu estou com você. Por mais que você pareça que está lá no final da fila, por mais que você pareça que você perdeu tudo. Por mais que pareça que vai ser cada vez uma humilhação, só não vai ser, não. A palavra de Deus fala que Ruth seguiu em frente. E a sogra dela ficou ali admirada pela decisão dela. Muitos vão admirar. Muitos vão admirar de você dentro dessa empresa. Tinha tudo para sair porta fora, pedir a conta por tanta humilhação. Deus tem visto você até dentro desse banheiro na empresa, chorando. Deus tem visto você nessa família. Espera anoitecer para chorar escondido. Deus tem visto. Deus tem visto. Deus tem visto. Deus tem visto você nesse ministério. Deus tem visto você, pastor. Deus tem visto você, pastor, muitas vezes. Esperar todo mundo embora e chorar escondido. Deus fala para você: vai mudar, filho. Vai mudar, filha. Vai mudar, vai mudar, vai mudar. Queridos, Deus fala que ela chegou lá, mais uma humilhação. Ela precisava trabalhar para sustentar ela e a sogra. Eles não tinham nada. A única opção era trabalhar colhendo espiga lá atrás. Porque ela era estrangeira, ela só podia trabalhar, só podia colher espiga aí no chão. Tá entendendo? Era para desistir, né? Era para jogar tudo pro alto, falar uma coisa, voltar para trás, vou lá para casa da minha família e meus pais. Não, não, não é hora de voltar para trás, é hora de perseverar. E ela ficou olhando o espelho, de repente o dono da plantação chegou e começou a olhar, falou: quem é ela? Eles falaram: ela está ali colhendo espiga para ajudar a sogra. Ela é viúva, a sogra também é viúva. E ele falou: então nós vamos cuidar dela, vocês vão chamar ela para perto, vocês vão dar água para ela. Não vão deixar ela sair mais daqui. Não vão deixar ela colher espiga em outro lugar aqui. E dali, queridos, Deus preparou tudo. Que de acolhedora de espiga lá atrás, de alguém que perdeu tudo, Deus restituiu. E ela se tornou a dona daquela plantação, se tornou a esposa do dono. Boaz pediu ela em casamento. Queridos, eu quero falar algo para você. Deus fala para você: agora pode ser humilhação. Agora pode ser um tempo ruim na tua vida. Agora pode ser um tempo de rejeição, de não.
Mas se prepare que essa fase não é para sempre. Essa fase não é para sempre. Eu só preciso cuidar de você. Cuidar dos teus sonhos. Cuidar dos seus trabalhos. Eu vou cuidar das tuas feridas. Eu vou cuidar da tua alma. Eu vou cuidar de cada da tua vida. Quem viu você perdendo? Quem viu você lá esquecido no final da feira colhendo espiga? Vê que você tem um pai que cuida muito bem de você, assim diz o Senhor. Obrigado, Pai. Deus instruiu tudo e Ruth, Deus é o teu Pai. Deus te viu naquela estrada escolhendo prosseguir. Deus te viu nesse lugar catando espiga lá atrás, colhendo espiga lá atrás, queridos. É acreditar na cura mesmo que o médico disse não. É acreditar numa porta aberta mesmo que não tenha vaga. Ele vai abrir vaga onde não tem. A palavra de Deus fala em Ruth 4, no 13. E assim tomou Boaz a Ruth e ela ali por mulher. E ele a possuiu e o Senhor lhe concedeu e deu à luz um filho. Deus vai fazer algo grande, algo novo na tua vida. Prepara os teus sonhos para uma grande mudança. Amado Deus, de poder e de graça, em nome de Jesus, apresento teus filhos, as tuas filhas, eu apresento, Pai amado, os propósitos, os sonhos, os projetos. E o Senhor, meu Pai, tem grandes coisas para teus filhos. O Senhor tem, meu Pai, novidade. Nós cremos em nome de Jesus. Amém, queridos? Fique com Deus. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva, é gratuito. Só ali embaixo não está escrito inscrever-se. Inscreva-se, aperte a notificação na opção todas. Você recebe a notificação que estiver aqui. Deixe um comentário. Eu creio que Deus tem novidade para minha vida. Fique com Deus. Amém, queridos?